Ele, inclusive, faz a comparação de um óleo aí que custa cento e poucos reais com esse daqui do Cachos Fabuloso. Outra coisa também que tem feito, gente, isso aqui voar igual água, é o seguinte. Tem uma técnica que ele ensina, e eu vou deixar aqui os vídeos pra vocês verem, né? Fazer também aí. Eu fiz, gente, deu um super resultado, eu gostei bastante. Em vez de você aplicar máscara, depois que você lavar o cabelo, você aplica óleo, tá? Esse olhinho aqui mesmo, reparador de pontas. Você aplica ele no cabelo e depois você aplica a máscara, gente. O brilho é surreal, a maciez que o cabelo fica também é uma coisa maravilhosa. Detalhe, não é só eu tô segurando esse aqui de cacho, porque esse de cachos é o específico, né? Como eu falei que ele fez o teste, mas pode ser qualquer outro dessa linha aqui, ou qualquer outro reparador que você tenha aí, da Eudora, da Jiquiti, de qualquer outro, tá? Então você vai passar e vai ficar, gente, depois quando você enxágua, né? Um brilho surreal. O cheiro, gente, o cheiro que fica no cabelo... Não, assim, ele dura, sabe? Fica aquele cheirinho bom no cabelo. Igual quando você lava o cabelo com Ciage e o cheiro fica prolongado. Então, quando você faz essa técnica, gente, de passar o reparador antes da máscara, fica esse cheirinho no cabelo, mesmo que você não tenha usado Ciage. Eu amei. E a textura do cabelo, então, fica maravilhosa. Você que tem cabelo poroso, precisa experimentar essa técnica, é muito boa. Eu vou deixar os vídeos aqui, gente, pra vocês fazerem, porque dica boa a gente compartilha, né? E... shampoo e condicionador infantil da Ariel. E tem colônia, gente, que eu peguei pra montar presente infantil, porque eu tô ficando com poucas opções. Essa colôniazinha aqui, 150ml. E tem pras cacheadinhas, que é da linha Encanto, tá? Shampoo e condicionador e creme pentear, gente. É específica essa linha, achei muito bacana, porque a Avon nunca tinha feito uma linha específica pra cacheadas. Essa daqui é específica pra cacheadas e com a menininha, esqueci o nome dela, da Encanto, né? Com certeza as meninas vão amar. Essa aqui é creme de pentear, shampoo, condicionador, creme de pentear. Ah, tá, kit do Liso também. Inclusive, essa linha aqui do Liso, ele indica esse... Tem um sérum aqui, gente, vou achar. Esse cabeleiro indica esse sérum aqui. Eu vou tentar achar todos os vídeos que eu vi e vou compartilhar aqui com vocês pra vocês verem. Mas aí tem um kit completo. Shampoo, condicionador e esse sérum aqui da linha Liso, né, da Avon. E por último, gente, esfoliante, tá? Esfoliante da Classic Skin, que tá um século aí sem a gente conseguir. Então, reposição de tudo isso lá na Shopee. Já tá disponível, não só na Shopee, mas comigo. Só vocês mandarem mensagem direto pra mim. Vou deixar o WhatsApp aqui pra quem quiser pedir direto comigo. E quem compra pela Shopee é só clicar no link. Vou deixando o link da loja aqui também no final. E aí vocês podem ir lá direto pra loja só procurar. Se tiver dificuldade, gente, de achar algum produto, é só me chamar, tá? Que eu envio o link direto do produto pra vocês, pra facilitar a vida de vocês. E qualquer dúvida, já sabe, só me chamar.